Você, vai dar uma olhada. Sim, senhor. Uma análise de fósseis descobertos na Colômbia mostra que a Celarão titanoboa é a maior cobra pré-histórica já encontrada. Seu comprimento médio pode chegar de 15 a 24 metros e seu peso a 1 tonelada. Ela poderia caçar crocodilos gigantes. Pode se dizer que, como caçadora, ela é quase invencível. Posso assegurar a todos vocês, meninos e meninas aqui, que poderiam ser feitos em pedaços por essa cobra. Essa enciclopédia da vida pré-histórica aqui, escrevi especialmente para vocês, contém uma introdução detalhada. Quem quiser esse livro, pode pedir um para mim. Olhem todos. A cobra e o rato, por exemplo, eles formam uma cadeia alimentar. Dá o fora! Nunca mais quero vê-lo! Amável, não morde! Fora daqui! Fora daqui! Por favor, não me bata! Não me bata! Cuidado, crianças! Ei, não corram muito, hã? Bebei. Papai! Se comportou hoje, Bebei? Bebei foi boazinha hoje e tomou seus compromissos na hora certa. Dois dos brancos e docinho. Com licença, esta é a casa do Sr. Link. Ah, sim. Vocês são... Sr. Link. Sua casa é difícil de encontrar. Esse é o CEO do grupo Wan Hong, Sr. Keita. Como posso ajudá-los? Podemos... Ah, entrem. A casa, ela é pequena, mas fiquem à vontade. Gostariam de algo para beber? Claro, qualquer coisa. Eu sei, Sr. Link, está se passando por um professor de biologia do ensino fundamental, mas na verdade... Pepino ou suco de maçã? Pepino. Oh. Você está fingindo ser um professor de biologia do ensino fundamental, mas na verdade é... Ou suco de melancia? Melhor pepino, obrigado. Oh. Sr. Lin está fingindo ser um professor de biologia do ensino fundamental, mas na verdade é um biólogo notável. Hoje eu... Na verdade, você é um biólogo muito notável. Eu vim especialmente para vê-lo. Eu também sei, Sr. Lin, que o senhor é o autor da Enciclopédia da Vida Pré-Histórica. É apenas um material que eu escrevi para as crianças. Até paguei para publicá-lo. Estou muito interessado em seu conteúdo.
Aposto, Sr. Lin, que o senhor ainda se lembra do capítulo 13. O fruto da vida. Maçã silvestre. Senhor Lin, vamos conversar. É especulação pessoal. No campo da biologia. É uma piada. Fruto da vida. Maçã lágrimas de sangue. Descoberta em 1669. O elemento cromo da fruta pode inibir a divisão das células cancerígenas. Teoria de Clark. 6 anos atrás, o Sr. Kitan estabeleceu o Comitê de Pesquisa do Câncer e iniciou um projeto altamente confidencial no estudo da maçã lágrimas de sangue. O codinome é Projeto Rebirth. Com base em seu livro, a equipe científica descobriu uma ilha inabitada onde pode existir essa fruta. O Sr. Kitan nomeou a ilha como... A Ilha do Renascimento. Mas mesmo assim, a maçã lágrima de sangue é apenas uma especulação minha. Durante a Segunda Guerra, um soldado japonês desapareceu. E quando o encontraram novamente... Coisas que a protegem. Muitos monstros. Ele já tinha 126 anos. Você tem que acreditar em mim. Tem que acreditar. Semana passada, detectores de energia implantados na periferia da ilha de repente detectaram um aumento substancial de cromo. Esse é o precursor da maçã lágrimas de sangue. Parece que encontramos a pessoa certa. Senhor Lin, nós vamos para a ilha. Você está... interessado? Senhor Kitan já organizou o melhor hospital para sua filha e aqui o pagamento inicial. O que querem que eu faça? Leve-nos a ela. Vamos! Vamos trabalhar! Não é hora de descansar. Para de beber. Aham. Uhum. Aham. Uhum. Vamos, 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 vamos. É isso, é isso, é isso. Vamos. Vamos lá. Você consegue. Vamos. Trabalhe mais. Boa! Senhor Lin. O capitão da equipe. Olá. Senhor Kitan tem câncer de esôfago. Nós tentamos a melhor tecnologia, mas as células cancerígenas se espalham ainda. No momento, esse tratamento parece a única opção. Senhor Lin, esta é sua última gota de esperança. Quero dizer, a maçã lágrima de sangue. Lan Ruo, obrigado. Seu estado está piorando e ele precisa descansar. É, vamos, eu te apresento. Senhorita Lan Hu, do Comitê Mundial de Pesquisa para Células do Câncer. Esse é o autor da enciclopédia da vida pré-histórica, Sr. Lin Kui. Olá.
Não viu? Tá bem, é perfeitamente normal que uma mulher tenha uma personalidade forte. Deixe-me apresentar-me. Sou especialista em geologia da exploração. CK, você também pode me chamar de Bonitão. Ei, acorda, gordo. Aqui está. Pega. Olá, Gordon. Meu nome é Link. Eles sempre zombam de mim e me chamam de gordo. Já nos vimos? Eu pareço seu ex-namorado? Suas cantadas são péssimas. Então, como eu te ofendi? Não entendo por que o Sr. Kiteng acreditou em todo o lixo do seu livro, idiota, e deu início ao projeto renascentista, arriscando a vida de todos. O elemento cromo na maçã silvestre contém enzimas inibitórias hiperativas, que matam as células cancerosas. É impossível adquirir toda essa quantidade de cromo, a menos que toda a terra seja minerada. A única coisa que pode ajudar é a ciência médica. Não lendas. Já viu o nevoeiro? O que está acontecendo? Vamos, mexa-se! Exatamente como eu previ. Depois de passar por essa parede de nevoeiro denso, estaremos lá. Na primavera ou no outono, devido ao impacto do refluxo de alta pressão, o nevoeiro se forma. Esta é a primeira vez que vi um nevoeiro tão espesso. É sério? Exatamente. Isso é aventura, não? O que aconteceu? Parece estranho aqui. O que é isso? O que é esse som? Hã? Hã? O que é isso? Oh. Eu tenho que voar, chefe. Abaixa, vamos no chão! Vamos no chão, vamos! Olha! Olha! Atire nessas coisas! Vamos, vamos, pessoal, vamos! Atire isso de mim! Vamos, vamos, protejam-se! Vamos! Vamos, pessoal, atirem, atirem! Parem essas coisas! Ah, meu Deus!
Atirem, atirem! Vamos, vamos! Corram, pessoal, vamos! Oh, meu Deus! Atiram daqui, corram! Vamos! Eles são muitos, não vamos conseguir! Tira isso de mim! Fica quieto! Tá cego! Oh, Deus, isso dói, isso dói, isso dói. Não aguenta a dor. Fique parada. O que está fazendo? Esses peixes seguem o cheiro do sangue. Eles vão arrancar os... Vamos lá! Será que dá pra me ajudar? Ai, aqui vou eu! Sim, foi fácil. Foi fácil. Esses peixes não vão nos morder de novo, vão? Relaxa. Eles não vivem muito tempo fora da água.
Que estranho. Eu também achei isso estranho. Nunca vi peixes voadores. Peixe voador Shang apenas ataca durante a época de desova ou quando assustado. Mas não é época de desova. Você diz que há algo mais assustador que pode ter assustado esses monstros? Fique quieto. Onde está o capitão? Capitão! Estou aqui! É, fala, chefe. Por que você parou o navio? O motor está trabalhando em sobrecarga por muito tempo. Levará algum tempo para consertar. É. Como eu pensava. O que quer dizer, Sr. Lin? Esta água contém pequenas quantidades de cromo, provavelmente vindas do rio. Então, quanto tempo vai demorar até que a macieira floresça e dê frutos? Com base na análise dos dados, 5 dias no máximo. 5 dias. No máximo. No máximo 2 dias. A névoa espessa mudou o clima. A maçã dará fruto antes do tempo. Senhor, o capitão precisa 3 dias para consertar o navio. Aqui está, senhor. Aqui, senhor. Esse é o último mapa que acabei de gerar. Estamos aqui. A maçã silvestre, lágrimas de sangue, deveria estar aqui. Podemos deixar algumas pessoas aqui. E o resto de nós vai com pouca bagagem. Depois de pegar a fruta, nos encontramos bem aqui. O caminho é mais curto pela floresta. Vamos nos preparar para essa jornada. Não. É uma floresta virgem. Há milhões de anos ninguém pisa aqui. Não sabemos que tipo de perigo encontraremos. Devíamos caminhar ao longo do rio. Perigo. Estamos aqui para superar o perigo. Então prepare-se. Vamos lá. Ei, o que está fazendo? Eu adoro tirar fotos. É? Para quem que você está escrevendo? Para minha filha. Sua filha? Ah, ela é tão linda. Agora ela tem que ter a mesma idade que você. Hã?
Eu não sou bom. Boga, boga! Atenção! Você tem que pagar! Se quebraram alguma coisa. Você está bebendo de novo. Não admira que sua filha e sua esposa o tenham abandonado. Uga! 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 Seu... Esse cara... Uga! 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 Venha ver. Que fruta estranha. Não se mova. Está bem. Que fruta legal. É comestível, hein? Não se mova. Essa é uma fruta explosiva. Chamam de pequena bomba nuclear da selva. Essas frutas explodem quando maduras. E elas são muito poderosas. Que merda! Isso é assustador. Ainda bem que eu não peguei ela. Caso contrário, eu teria perdido minha mão. Essas frutas geralmente crescem em cachos, mas há apenas algumas aqui. O que significa? Que as sementes devem ter sido trazidas por algum animal. Vamos! Vamos lá, vamos lá. Isso é muito assustador. Vamos continuar andando por essa estrada aqui, ó. Ah!
Vamos descansar. Fiquem alertas. Ai, que cansaço, cara. Ai, meu Deus. Venha ver. Acabamos de escalar essa montanha. Estaremos lá em um dia no máximo. Ah! Uma serpente! Uma serpente! Como uma criatura é tão pequena? Pode te assustar tanto. Ah! Pessoal, venham! Experimentem! Venham! O que estão fazendo? Hã? Fica quieto. Estou muito gordo para ser rápido! Ajuda! Tem que ajudar!
Cessa fogo! Alerta! Pintão! Vem aqui! Isso são ovos de cobra. Certas cobras têm um forte senso de território e autoproteção. É possível que a cobra gigante estivesse protegendo esses ovos. Hao-Shi. Fique quieto. Não se mova. Você é muito profissional. Quem desenhou isso? Minha filha. Ela deve ser tão fofa. Eu acho vocês homens com pouco senso de responsabilidade. Para alcançar suas realizações pessoais, vocês arriscam suas vidas. E se algo acontecer com você? Como que ela vai ficar? Seu nome é Bebê. Sua mãe morreu logo depois que ela nasceu. Câncer ósseo.
Os médicos descobriram que as células cancerosas já haviam se espalhado para o corpo de Bebê. Não pude salvar sua mãe, mas devo salvá-la. Sinto muito. Veja. Venha. Hã? Aonde vamos? Hã? Aqui. Uau! É tão lindo! Vagalumes de vidro. O registro biológico indica que eles foram possivelmente extintos há 10 mil anos. Não esperava que houvesse tantos aqui. Eu acredito em milagres. Veja. Uau! Algo está acontecendo. Vamos. O que aconteceu? Vou deixar as pessoas em paz ou não? O quê? Ei? Esqueci de limpar minha bunda? O que foi? Um gato. Qual o seu plano depois disso? Não pensei em nada. Eu vou esperar até voltar vivo. Dentro de 1 metro, de 1 quilômetro. O capitão conhece os limites. Stop! Duas horas, atenção! Não atirem! Sou eu! Por que está aqui? Estão todos mortos. Todos mortos! Minha tripulação está morta! Uma cobra. Uma cobra enorme! Vamos sair daqui. Temos que sair. Vamos sem logo. Sem pânico. A cobra de que você fala... Nós matamos. Não. No caminho pra cá, vi muitas carcaças de animais grandes. E eu suspeito... que deve haver algo mais à nossa frente. Calha a boca.
Todo mundo, me escute. Nós seguiremos em frente. Caso contrário, vocês não receberão um centavo. Avancemos! Lunático! Lunático! Vocês vão morrer! Vocês vão morrer! Vocês vão morrer! Vocês são lunáticos! Especialista, o que você acha? Lunáticos! Ei! Ei! Não é um bom momento para ficar pensativo. Andam! Víboras de videira. Elas têm um escopo de atividade muito limitado. Muito rápido. Vamos sair daqui. Corram! Vamos, rápido! Vamos lá! Vamos lá, corre, corre! Vamos! Obrigado.
Não devemos continuar. Quero ir pra casa. Eu quero ir pra casa. Todos que ficarem aqui não receberão um centavo. Quem continuar, eu vou triplicar o pagamento. Você tá louco? Ei! Aqui temos peixes voadores, plantas que engolem pessoas, cobras gigantes. É muito perigo que estão além de suas expectativas. Se quiser chegar com segurança, você deve me ouvir de agora em diante. Vamos, especialista. Vamos lá. Com cuidado. Deus, oh meu Deus. Não se mexa, gordo. Uau, tantos frutos explosivos. Será uma bela cena se todos explodirem. Essa é a pele que a cobra mudou. Se eu não estou enganado, isso não é uma trilha. É uma vala que a cobra fez. Hã? Você deve estar brincando, especialista. Como pode haver uma cobra tão gigantesca? Poderia ser um dragão? O urso também foi morto por aquela coisa? Temos que sair daqui. Vamos fazer o outro caminho. Por ali. Está bem? É bem? Eu detectei a massa silvestre! Lágrimas de sangue! Aonde? Atrás dessa montanha! São vibrações no ar, causadas por uma alta densidade de cromo. Na verdade, é massa. Deve dar frutos muito em breve. Estamos ficando sem tempo. Vamos subir a montanha.
Vão buscar. Vão buscar. Atirem nas minhas frutas! Parem de atirar! Parem! Parem. Saiam do caminho! Pare aí. Vai. Vai, traga pra mim. Essa é a minha última chance. Me ajude. Por favor, me ajude. Vamos lá! Link, me dê isso. Me dê isso.
Me dê isso! Me dê... Lágrima de sangue. Vamos, vamos, vamos. Vamos lá! Vamos! Corre! Rápido! Rápido! Tanta maldade só fez mal pra ele. Vamos lá. Vamos. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Vai primeiro, antes que ela perceba. Vamos lá, Link. Vamos lá. Link. Link. Isso é suicídio. Link. Corram para o desfiladeiro à frente. Se eu não distrair a cobra,
estaremos todos mortos. Lindy, filho da puta, me assustou, hein? Onde está a cobra, hein? Frente. Vamos voltar ao caminho certo. Senhor Lin,
A escola realmente não pode aceitar seu método de ensino. Diretor Wang, estou tentando ajudar as crianças a entender a crueldade da natureza, permitindo que realmente vejam, ouçam e sintam. Os alunos nunca esquecerão essa aula. Senhor Lin, a nossa escola é um lugar muito pequeno para alguém como você. Além disso, trazer uma cobra na escola é muito perigoso. Diretor Wang, você deve ter entendido mal. Oh, Xiaoqin é uma cobra muito gentil. Ela nunca morde. Veja. Tenha cuidado ao subir, hein? Não vá tropeçar aí. Sim, é muito escorregadio. É, vai, segura firme, vai. Com cuidado. Vamos, vem por aqui. Ei, cuidado, não desça aí, cuidado. Todo mundo já subiu? Não. Preparar câmera, ação. Ação. Aí, aqui, nessa cena tá tudo ótimo. Aham. Vamos lá, preparem-se. Atenção. Câmera, ação. Vamos, pessoal. Ação. Vamos. Vamos lá. Vamos, vamos! Essa é a tomada! Vamos gravar! Vai! Você deve se virar quando ele te atingir. E segura a faca assim. Oh! Ação! Vamos preparar. Muito bom, muito bom. Ótimo. Vem, vem aqui, se cobre, vai. Ai, eu tô morrendo de frio. Isso, assim já vai ficar quentinho, vai. Isso, vamos, vamos continuar. Faça uma cara engraçada. Olá a todos. Ah, vamos dançar, hein? Sim, se mexe, vai. Yeah! Tá, desculpe. Socorro, socorro, socorro! Agora eu não posso mais. Pare, pare de gravar. Yeah. Pronto, terminamos. Muito bem, é isso aí, galera. É ótimo. Perfeito, muito bom.